Mas e daí? Pega aqui pra você, velho. Vamos que vamos. Chegou atrasado, mas tá bom. Não sou eu quem vai arcar com o desconto mesmo. Pronto, aí ó, entregue no prazo, hein? Ele é que você chamar! Alguém me ajuda! Que porra é essa? Que isso, meu? Vai com cuidado, mas vai rápido. Aí, vamos lá. Eita porra, é aqui. Aí, ó, entregue no prazo, hein? É aqui mesmo. Valeu pela entrega. Aí, vamos lá.
Tá aí, ó. Entregue no prazo, hein? Você entrega rapidinho, hein? Mil grau. Eu já passei por isso aí. Eu vou te mandar o número do médico que me ajudou. Obrigado aí. Tomara que funcione. Tá dirigindo com o olho no cu. Você é louco? Tá amarrado. O que eu tenho a ver com isso? Okay.
tomar no cu! Alguém faz alguma coisa! Ai, filho da puta! Vai! Oi, mãe. Não, tô bem, e a senhora? Fala aí, de boa? Opa, beleza? Beleza, mano? Qual que é, ó? Tá olhando o quê? Como é que é? Ei, parceiro. Caralho, corre! Menor de internet. Não. Não. Menor. Eu disse menor. Olha por onde anda. Não, eu não quero pagar 500 conto por mês, né? Não, não é isso, moça. Não interessa pra você, palhaço. Tá me seguindo por quê? Vai desligar na cara da sua mãe, filha da puta. Ih, que falta de educação. Nossa, que horror. Sai daqui. Cala a boca! Tá andando atrás de mim por quê? Tá me seguindo por quê? Opa! Nossa, que horror! Sai daqui! Que porra você tá falando, mano? Pirou? Tá andando atrás de mim por quê? Sabe com quem tá mexendo, mano? Você tá bêbado? Aí tá loucão, tio! Olha por onde anda! Que isso, meu? Tá andando atrás de mim por quê? Parça, qual que é a tua?
Cuidado aí! E aí, bom? Cuidado aí! Quem é?
Aldo anda na maior manguaça. Isso!
recuperando do acidente? Lá não está. Sem grana.